Fala galera, sejam muito bem-vindos. Nós vamos hoje falar sobre o Disney Channel Games. This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. Now I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding who I wanna be. Vocês pediram aqui no YouTube, bom, seu pedido é uma ordem. Agora, antes de continuar aqui com o vídeo, eu quero pedir, por favor, para você deixar o seu like bacana, o seu comentário aqui embaixo também, e também para você se inscrever aqui no canal, viu gente? Então aproveita, já vai fazendo isso agora, vai deixando seu like, seu comentário, compartilhe com os amigos, divulgue pra galera. Tô precisando de inscritos aqui no canal, gente, me dá um help aí, uma ajuda, belezinha? Bom, então vamos lá? Estas são as equipes dos Disney Channel Games! Legal! Legal! Agora vocês já perceberam que tem umas tendas do lado de lá. São os quartéis generais das equipes. Então, agora vocês vão pra lá relaxar um pouquinho, mas quando ouvirem o sinal... vocês voltam aqui pro nosso primeiro desafio, tá legal? Então, vão! Que maneiro! Tá amarelo! Rapaz, olha só! Essa eu gostei! Ficava todo mundo junto nos bastidores. A gravação, a gente não tinha meio que texto, né? Meio que tinha que improvisar na hora, armar as estratégias. A gente perdeu, mas eu gostei muito do desafio. A gente lutou e eu queria pedir uma salva de palmas pra todo mundo pelo esforço. Eu sou a camisa e sei que vocês estão bem. Nosso homem de frente, o Shin, mandou muito bem também, valeu? O Shin Koyamada foi o melhor jogador. Ele é rápido. É, muito ágil e ele tem muita garra. Esse que é o trabalho em equipe que dá gosto de ver. Tô orgulhosa de vocês. E quando a câmera não tava ligada, né? Quando a gente não tava gravando, era uma curtição total. A gente ficava jogando bola no parque, enquanto estavam montando a próxima cena. Tinha uma galera da Disney que ia assistir a gravação e todo mundo ficava enlouquecido, né? Esse público adolescente... faz uma fila, uma multidão, assim, na entrada da gravação. E a gente ia meio que no bolo. Eles nem sabiam quem eu era, mas ficava lá todo mundo, a gente dava autógrafo. Era uma energia, assim, realmente muito, muito legal. E quando terminava a gravação, a gente armava, assim, com todo mundo, sabe? O que a gente vai fazer agora, gente? Vamos todo mundo na montanha do Disney Hollywood Studios, daquela do Aerosmith. Agora, o grande barato é que esse guia levava a gente por uma vanzinha pelos bastidores mesmo, era pelos bastidores do parque. Então a gente não fazia fila para entrar nos brinquedos, nada. A gente entrava pelos bastidores, a montanha-russa, por exemplo, parava pra gente fora do circuito normal, onde as pessoas pegam, a gente entrava na montanha-russa. E aí a montanha-russa fazia o caminho, parava ali onde as pessoas entrariam na montanha-russa, né, onde entravam, e tava uma gente. A gente já tava ali lá dentro. Só que quem era essa gente? Era Nick Jonas, era Joey Jonas, Demi Lovato, Selena Gomez, todo mundo parado na montanha-russa. Agora, imagina, você tá lá no parque da Disney, resolveu ir na montanha-russa do Aerosmith, você tá na fila, fez a fila, tá ali na porta, na cara do gol, de repente, quando você espera, vem aquele carrinho vazio, aí vem aquele carrinho com todas as estrelas ali da Disney. Era muito engraçado, porque a gente tava ali, a gente parou o carrinho, aí tava todo mundo assim meio distraído, assim, conversando, aí eles olhavam para aquele carrinho com todo mundo, as pessoas não acreditavam, começavam a gritar, a gente meio que não sabia o que fazer, a gente não tinha muito, a gente só levantava assim o dedinho, né, porque tava preso com o cinto da montanha-russa. A gente olhava um pra cara do outro, eu tava com o Nick Jonas esse dia do lado. Foi muito engraçado, cara. Era eu do lado do Nick, todo mundo começando a gritar, a gente... E de repente a montanha-russa saindo disparada, né? Faz bum, aquela acelerada, a gente não dá nem tempo muito de pensar. Então era um pouco essa a nossa rotina.
A gente gravava pra caramba, era bem intensa a gravação. Tinha um pouquinho de tempo livre, a gente ia nesses brinquedos. Depois, era todo mundo jantando junto em algum restaurante do Epcot ou do próprio Animal Kingdom. Então, a gente ficou amigo mesmo, assim, todo mundo. Isso aqui é tão maneiro. Eu tenho muita sorte de estar participando disso. Trabalhou super bem. Isso é que é um trabalho em equipe. Só a gente acreditou, vocês são demais. Os meus companheiros todos levaram super a sério e eu admiro isso. Eu sou muito determinado e queria muito ser campeão e eles também queriam. Eu tô muito feliz de ter participado e conhecido todo mundo. O lance é não desistir e dar o máximo de si. Sabe, às vezes é difícil, mas a gente se diverte bastante. Não importa o quanto você se destaque, nem como você se saiu, o que importa é a equipe. O trabalho em equipe é o mais importante nesses jogos. Um, dois, três, e a gente saía do jantar e ainda ia pro hotel ficar de bobeira na piscina. E eu lembro um fato muito curioso, porque eu cheguei no supermercado lá em Orlando, eu falei, cara, eu vou comprar Guaraná. Aí eu comprei Guaraná, e quando a gente foi pra piscina, eu falei, cara, eu vou levar o Guaraná pra galera, a galera não deve conhecer Guaraná. E aí fui pra piscina, na verdade pra parte ali da hidromassagem, do jacuzzi, e levei o Guaraná, tinha um segurança, claro, porque como eram todos menores de idade, a gente não podia aparecer com qualquer coisa, aí ele pegava o Guaraná, cheirava, abria pra ver se eu tinha colocado um álcool lá dentro, imagina o louco, levar já o álcool pra garotada. Aí eu falava, não, é refrigerante do Brasil, não sei o quê. Aí liberou, aí levei o Guaraná pra galera. E todo mundo adorou o Guaraná, ou seja, eu apresentei o Guaraná. Eu lembro que o Dylan Sprouse, da série do Zack Code, ele adorou, queria saber onde comprava, eu falei pra ele do supermercado. O Joey Jonas também adorou o Guaraná, que também que não conhecia. Então, era uma farra. You're the missing piece, I need the song inside of me. I need to find you, I gotta find you. This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Let the light shine on me. Now I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding who I wanna be. This is me. Mais um vídeo aqui sobre o Disney Channel Games. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, deixe um like bacana, hein? Faça sua boa ação de hoje. Deixe seu comentário aqui embaixo. E se inscreva aqui no canal, tá? Que isso é muito importante pra mim. Se puder divulgar pros amigos, gente, olha, agradeço muito, viu? Pra conferir mais vídeos aqui no canal, só você clicar aqui do lado, tá? E passando o mouse aqui, olha, em cima da minha foto, aparece aquele botão pra você se inscrever. Você vai lá, clica nele. É, gente, se inscreva aqui no canal. Olha, beijo grande pra vocês. Até a próxima e tchau!